A minha receita é um sacolé de coco. Que eu inventei que meu marido vende coco verde. Então, os cocos que sobra, que ele abre para encher os litros, eu aproveitei a polpa para fazer o sacolé de coco, que fica muito saboroso, cremoso, e a minha clientela gosta muito. Os ingredientes são: 1 quilo de polpa de coco verde, 750 gramas de açúcar, um coco ralado, 2 colheres de sopa de leite em pó e 1,5 litro d'água. Vamos ao procedimento: como preparar o sacolé. Começo pelo leite de coco, coco e água. Tirar o leite do coco seco. Faço uma primeira parte, depois passo a outra, para não ficar muito pesado o liquidificador. Vou tirando o leite do coco, separando. Aí, se precisar, depois passa com mais água. Vamos agora à segunda parte, né? Passar a polpa. Um pouco do leite do coco, a metade do açúcar e o leite em pó, que é para dar mais consistência, ficar bem cremoso. Bate tudo junto no liquidificador. Terminando, pego o restinho para fazer a segunda parte. E aí vamos encher o sacolé. É preciso ter uma vasilha com água ao lado. Quando estiver enchendo o sacolé, ou então leva direto para a pia, porque enchendo e lavando, porque escorrega bastante. Enche o sacolé, põe no congelador. No mais ou menos 2 horas já está pronto para servir. Sacolé de coco. Este é meu rango bom para você.